Olá, vamos fazer mais uma miniatura? A miniatura de hoje vão ser essas garrafinhas de café super fofas. Olha que bonitinhas. Muito fofinhas, não é? Olha só. Ela tira a tampa para você poder botar o seu café. Vamos começar? Para fazer essas garrafinhas, você precisa de uma canetinha, ok? Com tampa, ou uma caneta dessa estereográfica. Ou pode ser também alguma maquiagem, por exemplo, seu rímel acabou, aí você pode usar. Desde que ele tenha tampinha, ok? Para nós fazermos essa miniatura, nós vamos precisar serrar a caneta, nós vamos usar a tampa e vamos usar essa ponta da caneta. Cada caneta tem um jeito diferente de se montar, tá vendo? Encaixa. Então você vai aproveitar a parte que encaixa, ok? Para fazer a tampa e a parte do tubo da caneta, para que vire a sua garrafinha de café. Cada uma vai sair diferente. Nós vamos fazer essa daqui para você ver como fazer com essa canetinha comum, que é a que mais temos em casa. Lembrando que crianças não devem fazer, ok? Somente na companhia de um adulto. Crianças não podem fazer sozinhas. Usando aqui uma serrinha para serrar a parte de cima da canetinha. Aí quando ela já tiver assim, você pode tirar a buchinha de dentro e quebrar essa partezinha. Eu tiro a rebarba com a tesoura. Ok? Confere aí se ela para em pé. Ela tem que parar em pé. Essa parte da tampa, nós vamos encaixar assim, ó. Só que nós vamos cortar primeiro. Nós temos que tirar, então, a tampinha da nossa garrafinha de café. Essa daqui eu posso cortar com uma tesoura bem grossa. Agora, eu vou medir aqui mais ou menos o lugar e vou serrar. Já serrada, eu vou cortar aqui a rebarba para ficar bem certinha. Tem uma lixinha de unha aqui, eu vou usar para poder tirar essas sujeirinhas, esses pozinhos e deixar bem retinho. Ok? Confere aí se ela vai parar em pé. Vamos ver também. Eu vou usar o isqueiro aqui só para acertar essas pontinhas. Parte de baixo também. Essa parte eu vou colocar ela toda aqui dentro da caneta, ó. Dentro da tampa, né? E vou medir para que ela não fique muito lá no fundo. De certo, ela vai encaixar aqui. Eu já posso colar. Passando super bonder aqui. Vou deixar secar um pouco. Enquanto isso, eu posso ir consertando aqui a minha tampinha. E a hora que tiver seco, é só encaixar. Aí ela vai ficar prontinha, como essas outras aqui, ó. Dá pra você fazer vários modelos. Olha que bonitinha.
fofa, não é? Muito bonitinha. Vou esperar secar aqui para te mostrar essa daqui também, fechadinha, como vai ficar. Se inscreva no canal, tem ideia toda semana, tem vídeo novo. Você precisa se inscrever nesse canal para você poder se divertir conosco. Tem um sininho no canto da sua tela, todos os vídeos eu vou te lembrar de tocar esse sininho para que você receba os vídeos novos. E não se esqueça de clicar em curtir, porque a sua curtida é muito importante. Tá aí a nossa garrafinha. Fofa, não é? Então, tchau, até o próximo vídeo.